Olá, olá, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar mais um vídeo da nossa série Estuda Mais Responde. Essa é a série aqui do canal onde você faz uma pergunta de química e eu respondo ela em uma videoaula assim como essa. É, se você quiser mandar uma questão pra gente, é bem simples. É só você ir até os comentários desse vídeo aqui ou de qualquer outro vídeo do canal Estuda Mais, colocar a hashtag química assim como está aqui. E você pode mandar logo depois da hashtag química a sua questão de química, beleza? Então, mandou hashtag química no mesmo comentário, dá um espacinho ali e coloca assim embaixo ou na frente o exercício de química. Eu vou pegar esse seu exercício e vou respondê-lo em uma videoaula futura, tranquilo? Você pode também mandar seu nome completo, caso queira que eu diga aqui. Bom, quem enviou a questão de hoje foi o Rafael Couto. E ele mandou a seguinte pergunta. Na reação de CH4, que é o metano, tá, com o gás oxigênio aqui, formando a CO2, que é o dióxido de carbono e água, quando 5 mols de CH4 reagem estequiometricamente com o oxigênio, quando ele fala estequiometricamente, ele está querendo dizer o seguinte: quando eles reagem totalmente. Então eu vou ter 5 mols de CH4 reagindo. Ele vai reagir com uma quantidade de oxigênio suficiente para que os dois acabem, tá? Então, assim, você não vai ter reagente excesso, reagente limitante nesse tipo de estequiometria que a gente vai fazer aqui, tá bom? Então, ele reage estequiometricamente, ou seja, em quantidades corretas que eu preciso do oxigênio. Qual é a massa que eu vou ter de CO2 produzida? Então, olha só, vamos repassar esse exercício aqui para baixo, ó. CH4 é o metano mais 2 de oxigênio, O2. Eu não vou ficar colocando aquele estado gasoso aqui embaixo, só para não ficar poluindo muito, tá? Mas todos são gases aí nessa reação. E2 de H2O, né? A equação já veio balanceada, ou seja, ela já veio com esses coeficientes estequiométricos para a gente. Lembrando que aonde, ó, vou colocar os coeficientes estequiométricos em preto. Aonde não aparece coeficiente estequiométrico é porque, na verdade, ele é 1. Tá? Então, aqui na frente do CO2 não aparece nada, então existe um CO2. Na frente do CH4 não existe nada, então existe um CH4. Vamos considerar esses coeficientes como sendo o número de mols? Então, isso daqui, ó, significa que com 1 mol de CH4, eu reajo com 2 mols de oxigênio, formando 1 mol de dióxido de carbono e 2 mols de água, beleza? Essa vai ser a nossa interpretação que a gente vai utilizar para os coeficientes estequiométricos. Então, olha só. Ele me pergunta quando 5 mols de CH4 reagem estequiometricamente com oxigênio, qual a massa de CO2, né? Então aqui eu vou fazer uma relação assim, ó, mol de CH4, tá? Porque é o que ele fala aqui no exercício, mol de CH4. Qual a massa de CO2? Então aqui em CO2 eu vou fazer uma relação com massa. Então vai ser uma relação de estequiometria mol-massa, tá? Olha só. Com 1 mol de CH4, que é o que eu tenho ali, ó, segundo a minha equação química, que já veio balanceada, com 1 mol de CH4, quantos de massa que eu estou produzindo de CO2? Aí é só você fazer a conta. Poxa, quanto que é a massa molar do CO2? Vamos fazer aqui embaixo. CO2. Carbono tem uma massa de 12, o oxigênio tem uma massa de 16. Professor, de onde você está tirando isso? Da tabela periódica, tá? Lá na tabela periódica fala que a massa do carbono é 12 e a do oxigênio é 16. O oxigênio aparece duas vezes na molécula, então eu vou multiplicar 16 por 2, que dá 32. Já o carbono, ele aparece uma única vez dentro dessa molécula. Se não existe nada na frente dele, significa que existe um número 1 implícito aqui, beleza? 12 vezes 1 é igual a 12. Quanto que dá 32 mais 12, né? Vai dar 44. Então eu tenho 44 gramas por mol para o CO2, tá? 44 gramas por mol, ou seja, se eu tiver 2 mols, eu não vou ter 44 gramas de CO2, eu vou ter 88 gramas. Se eu tiver 3 mols, você vai somar mais 44 de novo, e assim por diante. Só que aqui, quantos mols eu tenho de CO2? Ó, eu tenho apenas um, não é? Então vamos dizer o seguinte: com 1 mol de CH4, eu formo 44 gramas de CO2, porque eu só tenho 1 mol de CO2. Agora o exercício vai me dizer assim: quanto que eu vou ter de massa do CO2 se eu tenho 5 mols de CH4? Ah, eu não tenho 1 mol, eu tenho 5.
Esse 1 mol que eu coloquei, ele é só para fazer a estequiometria, só para a gente fazer a regrinha de 3. Eu começo relacionando o que eu sei, ó, com 1 mol eu tenho 44 gramas do outro aqui. Agora, e com 5 mols? Quanto que eu vou ter do outro, né? Com 5 mols de CH4, eu vou ter uma massa também, X em gramas, do CO2. Mas quanto que é essa massa? Regrinha de 3. X vai multiplicar por 1, 5 vai multiplicar por 44. X vezes 1 é X. 5 vezes 44, vamos fazer aqui, ó, 44 vezes 5. E aí vamos para a nossa continha. Quanto que dá 5 vezes 4? Dá 20, né? Então, sobe 2, desce 0. 5 vezes 4, de novo, dá 20, mais esses dois que estão aqui em cima, vai dar 22. Então, 220 é a resposta para essa nossa continha aqui, tá? Então, eu tenho 220, o quê? Gramas de CO2. Não era isso que eu estava procurando? Então, achei. Quem procura acha, né? Como diz o ditado popular. Então, nós encontramos aqui. Mas é difícil eu fazer um quadradinho certinho, hein? Mas tá, beleza. Bom, basicamente é isso daí. Terminamos aqui a resolução de mais um exercício de química e eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram dessa videoaula, se gostaram da resolução deste exercício, não esqueçam de deixar um like nesse vídeo, afinal não custa nada, né? Clica aí no botão de gostei. Também compartilhe o link dessa videoaula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e com certeza estará ajudando aqui no crescimento do canal. Belezinha? Se inscreva em nosso canal no YouTube, ative o sininho de notificações e fique por dentro de todas as novidades do nosso canal. E não esqueça, você também pode participar dessa série Estuda Mais Responde, mandando perguntas de química para a gente nos comentários de qualquer vídeo do canal Estuda Mais. Só que não esqueça de colocar a hashtag química, belezinha? Forte abraço, galera! A gente vai se ver numa próxima videoaula.